no próximo episódio de Persona 5. Check. It's checkmate, no matter how you look at it. Oh shit, ok. Agora. Vocês ainda não acabaram. Eu pensei ter dito que eu não era uma pessoa paciente. Rápido, se fala, ele faz isso um pouco melhor. Enfim, agora nós vamos comprar videogames, exatamente. Parece que agora nós temos acesso à cadeira elétrica. Espero que você esteja preparado. Vou mostrar pra você o quão útil pode ser uma estudante honorável. Eu tô muito preparado, Makoto. Manda ver.